galera vascaína, eu sou o Thiago Fontes, falo direto de Brasília, Distrito Federal, trazendo mais um vídeo para o canal. Vamos atualizar informações, tudo que tá rolando no Vasco da Gama. Antes, vou pedir aquela moral, deixa o joinha, deixa o like, se inscreve no canal, que é importante para ele ser indicado no YouTube. Falar da minha parceira, um XBET, é patrocinadora do canal Vascaíno Cerrado. E hoje o Arsenal fez o favor de arrebentar com a bet de todo mundo. O Arsenal, que em casa não perde, perdeu para o West Ham, né? O time lá do Paquetá. Então, um resultado bem improvável. O Arsenal, que nunca tinha deixado de fazer gol em casa, acabou deixando de fazer gol no campeonato inglês. Amargou uma derrota por 2-0. Enfim, perdemos aí o nosso primeiro bilhete. Vou deixar um destaque aqui para a Copa na Turquia amanhã. O Galatasaray encara o Fenerbahçe, estão pagando 2,50 na vitória do Galata, 3,42 no empate, 2,71 na vitória do Fenerbahçe. Jogão esse aí, se estiver passando, eu vou assistir, acho que é por volta de 2 horas da tarde. Jogão aí, final da Copa da Turquia. O link fica no primeiro comentário fixado, clicou, vai abrir a janelinha. O código promocional é do Cerrado, primeiro depósito ou Pix, se fizer no valor de até R$1.200, eles dobram em bônus para você usar no site, na plataforma. A 1xBet é parceira do canal Vascaíno Cerrado. Lembrar que tem campeonato inglês, tem um monte de competições rolando, não só essa da Turquia, não. Bom, eu vou começar com informações, estava rolando aqui agora há pouco na ESPN, falando da renovação de contrato do Ramon Dias e dizendo que o Vasco deve começar agora a apresentar um pacote de reforços e que esses reforços devem ser anunciados até semana que vem. Então agora a qualquer momento pode pingar ou pipocar um contratado aí pelo Alexandre Matos. A expectativa é, eu não quero pacote de jogador, tipo assim, eu não quero jogadores no atacado, 12 jogadores, meia boca. Eu prefiro jogadores de qualidade e que seja cirúrgico no mercado. É o que eu falei, é melhor ir contratar 4 jogadores que chegam para resolver, 5 jogadores que chegam para ser titular, do que contratar 10, 12 jogadores meia boca, para vir, para disputar posição, para vir, para compor elenco. Esse, quando você vê jogador que fala assim, ah, vim para compor elenco, meu filho, não presta não. É difícil acontecer o que aconteceu com o Michael. O Michael acabou que veio, que era um cara que não era utilizado no Santos, não era nem reserva imediato, nem o terceiro, era a quarta opção, e veio e deu certo no Vasco. Isso vai acontecer direto? Não vai, não vai. Você pode trazer aí, vamos botar 10 jogadores nesse mesmo perfil que o Vasco foi buscar o Michael no Santos. Se acontecer de mais um desse vingar, é muito ainda, é muito difícil. Então a gente tem que sempre analisar o modus operandi aí, a maneira de contratar e não o nome em si do jogador. O momento que o jogador está vivendo, acho que vale muito a pena também analisar. Vou falar de um que causa uma polêmica por causa da idade. O volante Fernando acertou a sua rescisão de contrato com o Sevilha. Sai de uma maneira legal com o presidente, dizendo que é um cara justo, honesto, trabalhador, né? Ele está livre no mercado a custo zero, mas você vai ter que pagar o salário do jogador. O Vasco havia especulado o jogador, né? Principalmente com o Paulo Brax. Não sei se o Alexandre Matos agora, com esse novo perfil aí, ou com essa nova gestão, interessa o jogador. Até o Venê falou que o Vasco não formalizou proposta nenhuma para o jogador, que tinha dito que jogaria no Vasco, priorizava voltar e jogar no Vasco, né? E o Cruzeiro está interessado no Fernando, tá? Então aí eu deixo a bola quicando para vocês baterem esse pênalti aí. Fernando cabe nesse time, né? Vem para ser um titular. Tem 36 anos de idade, está jogando campeonato europeu, jogando Sevilha, foi campeão ano passado. É um cara que joga, que normalmente é titular, é experiente. Um jogador desse naipe aí não é melhor do que um Zé Gabriel, do que um Cocão, né? Do que, sei lá, quem mais que é jogador de retenção? Um De Luca. A gente vai precisar de um jogador desse tamanho, né? Então eu contrataria, eu queria a sua opinião, você contrataria o Fernando? Deixa seu comentário aqui. Bom, lembra do André Fassi? É o presidente do Tajeres, aquele fanfarrão que adora ficar fazendo cena, ficar vazando informação de negociação para jornalista,
né, meio que externando coisas que estão sendo ditas, estão sendo acordadas, deixando constrangido aí os times que estão envolvidos no negócio. Uma vez o Vasco até desistiu por causa dele ficar falando demais. Pois é, ele está dizendo a jornalistas argentinos que o Vasco está interessado. Olha aí como é que ele é. Ele foi procurar jornalista argentino para dizer que o Vasco está interessado na contratação do meio ofensivo Rodrigo Garro, né? Um argentino de 25 anos, 1,74 m, que tem contrato com o Talleres até dezembro de 2026. Acho que ele renovou o contrato esse ano. Números do meia ofensivo Rodrigo Garro, né, em 2023, 44 jogos, né, então jogou bastante partida. São 8 gols para o meia, 9 assistências, 123 participações, passes decisivos, 23 grandes chances criadas, 38% de acerto em cruzamento, você viu que não é muita dele, 64 dribles certo, né, que está mais de 60%, e 234 bolas recuperadas. O cara ainda é roubador de bola, tá aí os números do meio ofensivo do Talleres. Se você conhece, deixa seu comentário, vale a pena negociar? Primeiro saiu esse presidente do Talleres dizendo, ou falaram que ele ia pedir cerca de 10 milhões de dólares, né? Aí saiu uma informação do IG Sport, né, dizendo que o Corinthians formalizou uma proposta pelo meio ofensivo. Os valores giram em torno de 5 milhões de dólares, cerca de 24 milhões de reais. Então tá aí a informação do IG Sport, né, junto com essa informação de setoristas do argentinos, afirmando que o Vasco está interessado no jogador. E o Corinthians que foi lá, buscou o Matias Rojas, lembra aquele meia que jogava pra cá, tava jogando uma temporada belíssima, foi pro Corinthians, não encaixou, o jogador teve uma lesão séria, acabou ficando de fora de vários jogos, e aí ele entrou na justiça agora para poder sair do Corinthians. O Corinthians está devendo acho que mais de 5 milhões para ele, acordo feito, luva, não pagou absolutamente nada, e ele entrou pedindo, não sei se foi na justiça ou na FIFA, pedindo rescisão de contrato. Aí escolheu a casa errada, né? E infelizmente não deu certo por causa da lesão. Mas eu queria no Vasco ele, principalmente vendo o que ele fez na temporada passada. Então tá aí, né, o Corinthians mais uma vez querendo um meia que o Vasco está interessado. Dessa vez é o Rodrigo Garro do Talleres. Gosta dessa contratação? Vamos aguardar, vamos esperar dessa contratação, não, né, dessa especulação. Vamos ver o que que vem. Mais uma vez, reforçando, prefiro que venha jogadores pontuais, mesmo que a gente demore a contratar, mesmo que fique aqui a gente enchendo o saco porque está demorando a contratar, mas eu prefiro que demore e que venha boas contratações do que sair atacando, contratando no atacado e trazer um monte de porcaria. Falando em porcaria, para finalizar o vídeo, eu vou deixar um otário, porque esse cara é um otário. Para mim, o cara que é profissional, que depende de futebol, tem 34 anos de idade, ainda tem muitos anos para jogar bola ainda, tem uns 3, 4 anos aí para jogar em alto nível, quando o cara fisicamente se garante, né? Mas esse é morto, esse aí sempre foi um já morreu dentro de campo. Estou falando do Thiago Galhardo, que teve passagem pelo Vasco, saiu por causa de uma confusão de bastidor, uma discussão, né, que ninguém falou ainda do que se trata. Ah, teve confusão com ele no Inter. Onde ele passou, esse cara arrumou confusão com a torcida do Fortaleza, inclusive está no Fortaleza, arrumou confusão com o Bahia. Aonde ele passou, ele arrumou treta. Ele gosta mais de criar do que jogar. Ele deu uma entrevista ali pro Lance, né, e disse que é flamenguista, a vida toda foi flamenguista, que o sonho dele é jogar no Flamengo, né? Começou, disse que até se tremeu para dar essa informação. Aí muita coisa a gente acaba entendendo, diz que ia para os jogos do Flamengo, todos os jogos quando ele foi campeão, e não sei o que mais, bom, eu ia botar aí para você ver, mas tá lá no Instagram, se você quiser ver, vá lá no Instagram. Esse cara não merece que eu dê ibope para ele aqui, não. É um pé de rato, é um jogador muito meia boca e tem um final de carreira do nível que ele merece, e ainda tentando cavar e jogar no Urubu. Eu acho que você tomou, foi no, né? Então tá bom, eu vou deixar aí o link, não, tá lá no Instagram, arroba Vascaíno Cerrado. Vai lá e deixe sua mensagem, se possível, marca o jogador para ele ver o tanto que ele é insignificante para o Vasco e o Vascaíno. Curte o canal, segue, tamo junto, grande abraço, fique com Deus, não deixe de se inscrever. Saudações Vascaínas.